Eu vou ao vivo agora com a repórter Camila Rodrigues, que tem informações. Ela que está no hangar do governo do estado, onde deve chegar o corpo ainda nesta manhã. Não é isso, Camila? Bom dia. Bom dia para você, Marcelo. Bom dia para todo mundo que está acompanhando a gente. Infelizmente, a gente dá essa notícia para os nossos telespectadores, né, de que Goiás perde um dos maiores nomes da história política aqui do estado. Infelizmente, Iris Rezende faleceu no início da madrugada desta terça-feira, aos 87 anos. E como você disse, Marcelo, ele deve ser transferido aqui, deve chegar aqui no hangar do estado de Goiás entre 11 horas e meio-dia. Essa informação foi confirmada agora há pouco pela assessoria de imprensa, que havia divulgado que ele chegaria aqui por volta de 8 horas da manhã. Mas Iris Rezende ainda continua, né, no hospital, sendo preparado no hospital em São Paulo, e deve chegar aqui em Goiânia por volta de 11 horas e meio-dia. Daqui ele segue em cortejo para o Palácio das Esmeraldas, onde será realizado o velório. A assessoria de comunicação ainda não informou qual será o trajeto e qual é a logística desse cortejo, mas ela conseguiu confirmar para a gente, né, a Lênia Soares, que é assessora de Iris Rezende, que ele, chegando aqui, ele vai direto para o Palácio das Esmeraldas, onde a população goianiense, as pessoas aqui que conhecem ele de todo o estado de Goiás, poderão se despedir. Ele morreu no começo da madrugada de hoje, né, como eu já havia informado. Ele estava tratando algumas complicações de um AVC que sofreu no dia 6 de agosto. No dia 31 de agosto, ele teve que ser transferido para São Paulo, né, para o hospital Vila Nova Star. Inclusive, você colocou agora há pouco imagens ao vivo, né, do hospital. Ele ficou 3 meses e 3 dias internado, tratando essas complicações. No último sábado, ele apresentou uma piora, teve que ser entubado porque não conseguia respirar. E, infelizmente, a gente chega com essa notícia triste hoje, viu, Marcelo?